Olha isso aqui, cara. Quase 500 mil views. Os esportes mais diferentes do mundo nós assistindo aqui na live. Fala dele! Fala dele! Às vezes as coisas dão certo, às vezes as coisas dão errado. Como é que é o nome do bagulho mesmo? É Ultimate. Caralho, velho. Como é que é pega-pega mesmo? Aqui, ó. WCT. WCT. É WCT. World Chase e não sei o quê. Tá, vamos ver aqui um videozão brabo aqui. Vamos ver se. Putz, não, mas eu quero país contra país, porque país contra país é mais emocionante. Deixa eu ver. Esse aqui é curto. Esse aqui nós já viu. Vamos ver esse aqui. Team Vamos ver esse aqui. Fans versus Marrero. Não, mas é, pô, esse aqui. Não, tudo bem. Pode ser esse aqui mesmo. Vamos dar uma qualidade aqui. Por que que meus vídeos estão ficando nessa qualidade bosta? Eu não sei por que que tá. Valeu, meu querido Arthur Todd! 3 meses3 meses! nóia nosso de cada dia. Tamo junto, Arthurzão! Deus te abençoe, meu querido! Olá, nóia, sou eu, sou o único espectador. Durante meses criei a ilusão de que você está transmitindo para um grande público, mas aqui está a verdade. Todas as pessoas no chat sou eu. E agora, para você se convencer disso, vou enviar essa mensagem de todas as minhas contas. Caralho, pica, hein? Muito da hora! Muito da hora. Aí a galera, todo mundo começa a copiar e mandar, né? É da hora, é da hora. Beleza, vamos lá, bora ver aqui. Será que vai Team aparecer a foto Fats dos caras aqui? versus Fala pra mim como é que tá o volume aí. Marrero Gang Chase One. Essa daí eu já vi Marrero. em outra live. Vamos lá! Quem vocês acham que vai ganhar? Luke ou Alex? Quem vocês acham que vai ganhar? Luke ou Alex? Luke ou Alex? Quem vocês acham que vai ganhar? Façam suas apostas. Só vai, só vai, só vai, só vai, só vai. Eu acho que o Luke. Que, calma, quem que tem que pegar? Ah, o Luke vai perseguir. O Luke cata o Alex ou o Alex foge do Luke? Eu acho que o Luke cata, hein? Acho que o Luke, ele Luke cata. Acho que o Luke cata. Vamos ver. Gang evading. Athletes ready! In the opening semi-final here at the World Chase Tag UK Bora, Luke. Championship, and Alex Steck goes over the sisters with Luke Stones in close attendance. Nossa, He is não a pegou. quick man, but he tumbles. Nossa. He's off and he's Ai, still filho, ele going. cata This mais. chase is O not over cata. just yet. Se catar é But it might humilhante. be over very Catou soon ainda. now. Mano, caralho. Não, calma lá. Isso aqui é humilhação. Isso aqui é humilhação. O cara tomou um rola. E ainda te catou? É humilhação. É humilhante. Como que você conseguiu ser pego por um cara que conseguiu cair? Olha lá. Nossa, mano, ele tomou um rola muito feio, né, velho? E ainda conseguiu. Mano, o Luke é muito rápido, moleque. Ele chegou nesse cara muito a milhão. Agora o Luke tem que fugir do Kieran. Do Kieran. Vocês acham que o Luke foge ou vocês acham que o Kieran pega? Valeu, Léo Nascimento! Léo Nascimento deu 3 subs de presente pra rapaziada do chat, mano. Deus abençoe. O Tarzarzings ganhou, o Igor ganhou e o Luke Muniz ganhou. Humilde demais, Léo Nascimento. Deus te abençoe, viu? Quantos subs somos? Somos 271 subs. Deus abençoe aí todo mundo que tá aqui, viu? E todos os 600, né, da live que tá assistindo aqui também. Façam suas apostas. Ó, vamos lá. Eu acho que o Luke. O Luke é muito rápido. Já vimos que o Luke é muito rápido. Ele é zica no baile. O problema é que ele tomou um rola. Luiz, muito obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo, meu querido. Mais um pro sorteio de hoje. O que eu ia falar é o seguinte. O problema é que ele tá machucado, mano. Deve ter doído aquela joelhada que ele deu na parada, tá ligado? Então eu acho que o Kieran pega. Se bem que o Kieran é mais gordo. Eu acho que o Kieran pega. Foda-se, eu vou que o Kieran pega aqui. Mesmo o Luke sendo rato. Fats evading. Zero all. Kieran Hawkins on the plate. What a start to this Caralho, ele é mó semifinal. gordo, Kieran. Feel the atmosphere here at your call as Kieran Hawkins. Pegou. Falei, caralho, confia em mim. Get a hold of Porra, eu já falei, se isso aqui fosse valendo dinheiro, eu tava milionário. Agradece ao Léo Nascimento aí, Igão. Ele que deu sub. Sempre tem os patrocinadores de sub no chat, esse cara é humilde demais. Vamos lá. Agora, não vai aparecer grande na tela? Não apareceu grande na tela, mas a gente faz aqui, ó. Deixa eu sair da frente. É aqui, ó. Os dois aqui embaixo, aqui, ó. O Kieran tem que fugir e o Orlando, cadê? Orlando aqui. Tem que pegar. Vocês acham que o Kieran foge ou vocês acham que o Orlando cata? Eu acho que o Orlando cata, porque esse Kieran aqui embaixo, aqui, esse nóia aqui, tá cheio de trembolona no corpo, tá, mano, tá inchado. Tá inchadaço, tá ligado? E o Orlando aqui, ele é magrelo. Então eu acho que ele cata. Eu acho que ele cata.
Decepciona não, hein, Orlando? Bora lá, tô torcendo com você aqui. Lando DeVoe on the plate now. We're going to see that panther-like approach. Just setting it up. And he goes over the mountain. Looks to drop down on Garen Hall. That's exactly what he does. Lando DeVoe, he was born. Porra, até agora não é nenhum. Até agora, velho, vem na minha aposta dinheiro aí que você fica rico. He comes in slow like a tactician, and then he can speed and scramble. Chase 4, team fat evading, 0-0. Vamos lá. Agora é. Ah, mano. Oh, mano, eles pararam de mostrar grande na tela, velho. Beleza. Agora é o Orlando. O Orlando tem que fugir, porque o Orlando hoje catar o cata. Catar o cara. E o Kyle tem que catar. Vocês acham que o Kyle cata o Orlando ou que o Orlando foge do Kyle? Vocês acham que o Orlando foge? Será que ele foge, mano? Oh, porra. Eu vou falar que o Kyle pega. Só porque, mano, os caras tá, mano, olha lá, ó, tá com prancheta, tá ligado? Tão estudando o meta de pra onde que ele vai, pra onde é que ele gosta de correr. Então eu acho que o Kyle vai pegar. Zero, olha lá, ó, tão estudando, ó, pra onde que o cara vai e tudo mais. É muita informação, eu acho que ele cata, vai. Decepciona não, hein, maluco. Caraca, o cara é muito rato, moleque. Cata. Ai, pegou. Pô. Fala dele. Se arrastou no chão. Muito da hora, mano. Tô falando. Se fosse valendo dinheiro. Podia fazer apostas valendo pontos na live. Pô, mas ia ser mó trampo. Ia demorar pra caralho. Tá fazendo isso toda hora. Sem contar que tem uns nóia que ia lá ver o vídeo, tá ligado? E saber todo mundo, entendeu? É osso. Não é fácil assim. Agora o Kyle tem que fugir do Abdullah. Quem vocês acham que ganha, rapaziada? Vocês acham que o Kyle foge ou vocês acham que o Abdullah cata? Eu acho que o Kyle foge. Eu acho que o Kyle foge, mano. Eu acho que agora saiu o primeiro ponto, o Kyle foge. Porque esse Abdullah aí, pela foto... Vamos ver ele mais aqui. Será que mostra ele aqui? Vai mostrar o Abdullah aqui? Olha ele aí. Putz, mano. É que pela foto ele parecia inchado também. Só que aqui eu tô vendo que ele é magrão, então eu acho que se pá... Eu vou no Kyle! Tô sentindo alguma coisa no Kyle. Eu vou nele, ok? Eu vou... Foda-se. Mesmo se eu errar aqui, tudo bem. Vamos ver. Abdullah. Looking to track down Kyle. What words of wisdom did Greg Ball put in his ear? Ai, ai, beleza. Calma, Kyle. Vai, Kyle. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Volta. Boa. Corre. Ai, fodeu. Ai, cara, você é muito burro, velho. Caralho, quase, velho. Por 1 segundo e 3, mano. Por 1.3 segundos, mano. Ah, ele ramelou nesse final aqui, velho. Porra, velho. Olha, quando ele se enfia no meio ali, ele cai, né, ó. Ele cai, mano. Ele cai, velho. Se ele faz o básico, se ele não tenta fazer isso aí que ele fez aí, ele... Porra. Tudo bem. Pelo menos algum a gente vai perder, né? Vamos lá. Agora é o Shane contra o Abdullah. Quem vocês acham que ganha? Vocês acham que o Shane pega o Abdullah ou você acha que o Abdullah foge? É que aquilo, o Abdullah, ele tem cara desses malucos safadinhos, mano, liso. O Shane não, né? Vocês acham que o Shane acata? O Shane aqui, mano, o Shane ele tem cara meio de bobão, tá ligado? O Shane tem cara meio de bobãozão, assim, que tipo, não, tá ligado? Não, brincou soltando pipa na frente do ventilador, tá ligado? Mano, não tô confiante de apostar nisso aqui não, mano, mas... Olha a cara dele de nerdola, velho. Mas o Abdullah, ele tá cansado também, né? Ele deve estar cansado por causa da última. Eu acho que o Shane pega ele, vamos lá. Sou Team Shane aqui. Vamos, Shane! Esse cara tem muita cara de nerdola, velho. The Ninja Warrior. He tests out all the courts.
for Ninja Warrior around the world. And we're going to see some of that skill in action here as he chases around Abdullah and goes across the center court. Abdullah round by the tilted cube, through the mountain, keeps up the speed, and he manages. Eu sabia, cara. Eu devia ter ficado no Abdullah, tá ligado? Porque o Abdullah, ele tem jeito, mano. A aparência do cara diz muito, mano. A aparência do cara diz muito, velho. Que esses cara com cara muito de nerdola não arruma nada, velho. Caralho, que bosta, velho. Nossa, ele caiu sozinho, olha isso. Nossa, é Vitor Vax deu um sub de presente pro Davi Game 7, fala dele. Seja bem-vindo, Davi. 1-0, Team Fat. Tem razão, sou nerdola e não arrumo nada. Pois é, mano. Agora esse aqui é diferenciado, ó. Calma lá, ó. Mano, esse David aqui a gente já não viu ele? Ou eu tô confundindo ele com outro? É o Abdullah e o David. Aqui é David, né? Aqui David ganha, mano, porque o Abdullah deve estar cansado já. Deve estar cansado. O David, olha lá, olha a aparência dele, de carinha liso. Fez até um corte. Você acha que o cara que faz um cortezinho de cabelo, passa um gelzinho, ele tá aí pra perder? Tá aí pra perder não, fiote. Meteu um risquinho na sobrancelha. Fala dele com o risquinho na sobrancelha. Vai ganhar. Ele vai pegar. But can this man be outdone for speed? David Nelms. Ixi, o que você tá fazendo? Meu Deus, não, vou voltar pro sol. O que ele foi arrumar aqui? Foi pra esse lado. Olha o que ele fez. Já foi lá pro outro lado. Olha onde tá ele, olha onde tá outro cara, velho. Porra, já começou bem, hein, amigão. Meu Deus, cara. Falei. O Abdullah tava cansado, é o que eu falei. Os caras cansam, depois de duas no máximo cansa. É muito esforço que você faz no seu corpo, cara. E às vezes só de você não ser desesperado, de ficar literalmente só seguindo o cara, se você só analisar mais ou menos pra onde é que ele vai, você pega ele. Agora é o Luke contra o David. O Luke que foi bem na primeira, não foi? Ele até pegou o cara lá, mano. Eu acho que o Luke pega aqui. Vocês acham que o Luke pega ou que o David foge? Eu acho que o Luke pega. O David deu pra perceber que ele é mó lerdo, tá ligado? 1-0, Team Fat. Já teve vai dar namoro? Não teve. Relaxa. Ih, aqui é Luke demais. Ai! Valeu, porra. Tá louco. Até agora é Ramon só, né, mano? Beleza, vamos lá. Luke contra Alex. Vocês acham que o Luke foge ou que o Alex pega? Eu acho que o Alex pega. Acho que o Alex pega, hein, mano. Luke foge? Ah, mano, é difícil fugir, mano. Eu acho que o Alex pega, velho. Vamos ver. 1-0 against the three-time World Chase Tag Champions. In comes Alex. Pegou. Caralho, que... mano, o Ferb mandou no chat. Luke foge easy. 5 segundos ele foi pego. É a zica, né? É a zica, né, mano? Vem o sub, o que faço? Aproveite, agora você tem emote, você tem um azinho do lado do seu nome, aproveite. Felpolino, muito obrigado pelo seu sub, seja bem-vindo, cara, tamo junto. Agora é o Orlando contra o Alex, rapaziada, vocês acham que o Alex foge do Orlando ou o Orlando pega? Quem quer casar com meu filho hoje? Não sei. Perdão, tive que mutar pra espirrar. Eu nem apostei, né, quem eu acho que ganha. Deixa eu ver aqui. É quem? É o Orlando e o Alex? Eu acho que o Orlando pega. Acho que o Orlando pega. O Alex foge? Calma lá, amigão. Calma lá, só vale da parte branca pra cá, amigão. Que isso aí, velho. Que isso, o cara falou que quer saber, eu quero ver ele me pegar, eu vou lá pra fora agora nessa porra. Bugou o cérebro do cara, velho. Me pega aqui então. Mano, que... lagou, velho. Lagou o cérebro do cara.
Acontece. Meu Deus, que vergonha, hein, amigo? Vai me pegar é nunca. Então me pega então, eu vou embora dessa porra. Puta, mano, é da hora. Mano, a fração. Olha isso aqui, ó. Eu vou até colocar em lento pra vocês verem. Mano, olha o brilho do cara sumindo, ó. Agora eu vou lá pra fora, ó. Ele pisa lá, ele já... Oh, man, ele já... Oh, shit, que bosta que eu fiz. Deixa eu ver, tem a reação do outro cara? Ah, não dá pra ver, o cara tá atrás dele. Eu queria ver a reação do cara quando ele foi lá pra fora. Mas o cara ficou de boa. Abraça ele, ele não tá bem. Agora vamos lá, rapaziada, é o Orlando contra o Kylie. Você acha que o Kylie cata o Orlando? Tá aqui, ó, aqui embaixo aqui, ó, na esquerdinha. Eu acho que o Orlando... Acho que o Kylie pega. Kylie pega. In comes Kyle, looking to track down Orlando. He's going to put on the afterburners around the front line. He's caught in some open space there, but just one way. And it was just a kind of standoff. Which way was he going to go? He seemed to make four different decisions. And in the end, Kyle é bravo, mano. Fala dele. Caralho, se eu fosse andar nessas porra, eu ia cair muito isso. Orlando's trying to read his signal, trying to figure out where the best opening is to break away. While that's happening, Kyle is jumping up and down. He's not just idling, he's actually hurting his opponent to decide which way he's gonna go. Chase 12, Moreira. Agora é o Klaus contra o Kyle. Gang evading, 1-0. Mano, se eu falar que o Kyle foge, velho, foda-se. Aqui, mano, eu não sei, eu não tô apostando dinheiro nenhum. É só minha torcida, ok? Só minha torcida. Eu acho que o Kyle foge. Esse Klaus aí, que cara de tanso, tá ligado? Ah, olhando assim, ele não tem cara, tanta cara de tanso, não. Eita porra, vocês ouviram isso? Caralho, caiu um raio aqui perto aqui que, velho, tremeu o chão, velho. Se cair a live, mano, não me responsabilizo, hein, velho. Eita porra, mano. Ah, foi pego. Oh, ai, voltou. Eita, driblou, vai, corre, foge. Ai. Fugiu. Eu tô falando, caralho. Porra, confia, mano. Mano, se eu tivesse apostando dinheiro nessa porra, eu tava bilionário. Daniel Salles, valeu pelo seu sub, seja muito bem-vindo, mais um pro sorteio de hoje. É nóis, mano. Caralho, moleque. Caralho, isso que o Kyle é todo lerdo também, ele não é tão mais rápido, ele só é sagaz mesmo. E já tá até bebendo água. Tá cansado, teve que beber água porque tá cansado, ficou mais cheio. Né, ficou cheio, né? Porque você bebe água, dá uma enchida no corpo, você fica um pouco inchado, né? Luke pega aqui. Luke vai pegar easy. Tá cansado já, ó o Luke. Steps up for Team Fat and hops up into the tilted cube and flushes out Kyle and he goes round the front line, hustling, trying to build up some space between them and he's going round in circles here. Oh my word! If he pulled that off, it would have been astonishing. I've never seen that move before. Tá muito cansado. Agora é o Luke e o Alex. Caralho, agora, rapaziada, aqui é difícil, hein, mano? Porra, e agora, mano? Luke ou Alex? Luke foge? Não, o Luke tem que fugir, rapaziada. Aqui tem que pegar o Alex. Acho que o Alex pega, velho. Luke foge? Acho que o Alex pega. Vamos ver. Puto, o Alex é o que foi pra fora aquela hora? Porra, ele tá abalado. Porque fugiu na outra. Não, eu acho que ele tá abalado, mas agora ele vai vir com raça. Ele vai vir tipo, mano, tá ligado? Vou entrar focado nessa porra aqui, vou mostrar pra eles que eu sou pica. Vamos ver se o Alex pega. Eu acho que ele pega. Ou se o Luke foge. Vamos, Alex. Mostra pra eles que eles são uns otários. O terrível de você poder sair. O Luke é muito rápido, hein?
O Luke é muito rápido. Falando, caralho. Tá aí, ó. Tô sério, tá ligado? Não é porque eu saí fora do bagulho naquela lá, não, que eu vou errar toda hora, não, porra. Me respeita, cara. Tô falando, porra. Queria vir focado nessa. Almost gone the distance on this chase. Luke would have got that evasion. Cadê teu gato? Meu gato tá aqui, ó. E a minha gata, né? Aí, rapaziada, o Orlando ou o Alex? Aqui. Rapaz, difícil, hein, mano? Orlando? Porra, mano, eu não confio que o Alex vai fugir, não, velho. Vou de Orlando também. Barrero, okay. Tô indo junto com vocês. Vocês que estão indo no Orlando aí, o que vocês estão assistindo? A gente tá assistindo o campeonato de pega-pega. Lando DeVoe. Can he turn this around? Alex Set goes under the ridge and round by the front line. And oh my, turns back on himself on the front line. Nossa, o outro, ele é muito grandão, né? Ele é todo lerdo. Ah, nossa, calma, amigão. Que isso, calma. É só pega-pega. Não é um UFC. Tá, porra, pegou, mas ele pegou de um jeito que ele, mano, falou, tô aqui nessa porra, olha isso aí. Caralho. Jogou o cara do outro lado, velho. Que isso, velho. Tá, porra, moleque. Pediu desculpa, tá em casa. Orlando wanted it. Obviously Alex made a mistake and we have a yellow card here from Adam. He's saying our head ref is saying that is an aggressive tag by Orlando. Coitado, é porque o cara voltou, ele não tava esperando que o cara ia voltar, né? E agora, rapaziada, puta, é dois lerdo. O Orlando foge? O Kieran pega. Eu acho que o Kieran pega. Os dois são lerdo. O Kieran é lerdo, o Orlando também é lerdo. Eu acho que na lerdice, pela lerdice, o Kieran pega. Eu não consigo confiar no Orlando, mano. Vamos lá, Kieran, decepciona não. Bora, Kieran. Kieran parece um vilão de novela, né? Tipo, de série adolescente. Olha ele. Pegou. Não pegou? Não pegou? Mano, pra mim tinha pegado, velho. Não pegou? Mano, vai ter que ter VAR, mano. VAR? VAR? But look what Kieran does here. What do you think? Oh, but como que isso não pegou? He didn't know which way to go around that bit around the ridge. In the end, he decides to pegou, go over mano. The top. But does he grab Lando's shoulder pegou, before pegou. He gets pegou, away? Pegou. I think maybe. Nessa imagem não dá pra saber. I don't know. Precisa de uma imagem de lado. Ó. Oh. Maybe. You know, each one of these angles is more. Caralho, pegou no using him a lot. I'm having a real hard time to send it. Oh, there it looks like it, right? But the last angle, not so sure. We are talking. Caralho, não dá pra ter certeza, velho. Millimeters that will det- Nossa, se pegou, pegou, mano. Whether that desperate caralho, moleque. Kieran Hawkins, é, acho que não pegou. Acho que não pegou. Acho que eles vão falar que não pegou, porque não tem imagem conclusiva. Eu acho que pegou, mas não tem imagem conclusiva, porque os ângulos ficou muito ruim pro lugar onde ele pegou. Eu acho que pegou, mas infelizmente os caras vão dar que sim. Responsibility to make that tag as obvious as possible. And it was not obvious enough for the referees because evasion has been given. Eu acho que pegou, roubado. Eu acho que pegou. Eu acho que pegou, mas a imagem não tinha como mostrar exatamente aquela pegada daquele jeito, tá ligado? Ah, roubo, né? Só ganha roubado, né? Não, tudo bem, é isso aí. Chamaram o VAR, VAR é dos caras, o campeonato comprado. Se soubesse o que aconteceu, ficaria enojado, né?
Ah, mas pra mim pegou, cara. Pra mim pegou.